Amigos, como estão? Tranquilos? Bem-vindos a mais um vídeo, mais um vídeo Um joguinho curto que parece ser muito legal Chamado Location Withheld Eu não sei exatamente do que se trata Na verdade eu sou investigador, eu acho Da polícia, algo assim E eu tenho que investigar uns assassinos, eu não sei se é assassinato É isso que eu não sei E é bizarro, é isso que eu sei E é curto, então vamos ver o que vai rolar, vamos dar start Não, não sei muitas informações 13 de fevereiro de 1994 Ok, ok ah, já começou. Tá computador? Tá calma. Só aperto o botão direito, eu consigo olhar para os lados. Tem um cofre. Tá, definitivamente não é essa senha. Tá, tem coisas aqui. Tem uma fita, um vídeo cassete quebrado, tá escrito. Dá para dar play? Não, né? Tá quebrado. Tem uma fita aqui dentro. Aí ele reseta quando eu clico, então acho que não tá funcionando não. Ah, uh, 10, 109, tá, eu não sei, eu tenho que ligar o computador provavelmente, tem um bilhete aqui Como é que é o nome disso aqui? Post-it, um post-it em branco? Tá bom Cara, vídeo cassete, mano, quanto tempo, calma que tem um negócio aqui que eu não vi Clipboard Nossa senhora, não vou nem ler isso que eu tô com preguiça, Deixa eu ligar o computador O que mais dá pra eu mexer aqui? Alarme, tá Tem um telefone Por que é tudo 1264? Não sei Tem uma foto Tem uma coisa na foto? Dá pra eu abrir? Legal, dá pra. Uh! Uh! Achei uma chave! Chave do que? Tá, tem uma disquete? Tem alguma coisa na disquete? Não. Dá pra puxar a disquete? Não, não dá. Tem uma caixa tranca... Ah! Caixa trancada! Como é que eu uso a chave? Calma, será que eu destranquei? Eu não sei se eu usei a chave. Caso 2. Tá, eu peguei alguma ficha que eu também não faço a menor ideia de como eu uso. Tem a porta que não dá pra eu sair, tem um quadro que não dá pra eu usar. Tá, gente, eu também não sei o que eu faço. Tem que ligar o PC? Mouse Caralho, mouse é a laser em 94, velho Caralho, velho, onde que o cara usa mouse a laser? Não, tranquilo, tranquilo, vamos ver Tá aqui tem a lixeira e o database da polícia, tem alguma coisa na lixeira, vamos ver Senhas programadas, delete, tá? Então tem umas senhas programadas Que dia que era hoje? 13 de fevereiro, né? Então a senha de hoje era H9, não, HG, é um G isso HGTWN 13 de fevereiro. HGTWM N. Caralho, já esqueci. Ah, é. Óbvio que precisa de senha. HGTWN. Eu não lembro se era isso, por favor, seja. Eu acho que é. Era isso? Alô? Tem um pôster ali. Ah, o arquivo que eu peguei tá aqui! Tá, tem o um arquivo 1, relatório 1 e relatório 2, de caso 2, né? Tá, e aqui tem. Eu tenho, botar algum, é, eu tenho que botar algum código aqui pra acessar. Ah, tá, dá pra eu botar disquete no PC? Não, não dá, só dá pra eu olhar, né? Tá, ainda não entendi muito bem. Ok, eu tenho alguns casos, dá pra eu ler os casos? Porra, como é que eu vou conseguir ler? Ah, o eu consigo ler. Perfeito, tá. Uh, tá, caso número tá apagado. Data. 1 de 1 de 1982. Oficial uh, Jeff Monsell. Incidente. Todd Bridges foi inexplicavelmente encontrado no banheiro da sua residência local em Lander, Wyoming. Seu rosto estava inexplicavelmente completamente desaparecido, sem sinais de qualquer tipo de machucado ou marcas de incisões uh, que poderiam implicar que houve uma cirurgia. Uh, não há nenhuma explicação uh, em como isso possa ser possível de alguma forma. Detalhes da vítima: Nome: Todd Bridges, 23 anos. Ocupação: Não tinha trabalho, no caso. Uh, local de nascimento: uh, Lander, Wyoming. Data de nascimento: 12 de 11 de 58. Hora da morte, 1h12 da tarde. Relatório criminal. É, sem pagar multa de. de estacionamento. OK. Uh, notas. Uma foto de Todd está anexada. Muitos de nós no escritório uh, temos medo dela por causa da, da natureza inexplicável desse caso. Uh, eu não não sou uma pessoa que, que acredita muito em superstição. Uh, entretanto isso pode ser muito bem, uh, diferente de tudo que a gente já viu antes. Então provavelmente é melhor que isso não se torne público. Tá, mas cadê a foto? Iha, será que eu preciso do código? Puta, mas tá apagado, mano. Tá apagado o número do caso. Criminal Record. Será que tem alguma. Hum... Puta, será que tem alguma coisa pra eu botar no PC lá? Dá pra eu girar isso? Não, não tem nada escrito, mano. Ah, a foto está aqui, caralho. O problema é que. Tá, eu realmente não tem rosto, mano. Tipo, o cara virou o Slender, velho. Tá, o cara virou o Slender. Sem problema. Tá, agora tem o caso número 2. Tá, também não tem o número do caso 3 de fevereiro de 85. Tá, esse daqui é mais antigo ainda, porque aquele era de 92. Ou não? Calma. Aquele era de 92? Ah, não, era 82. Tá, então é mais novo, na verdade. Tá, parecido com o caso do Bridges, a vítima foi descoberta morta sem uma causa aparente. Susan foi encontrada no seu no chão do seu quarto uh, sem o seu olho direito e sua sobrancelha esquerda. Uh, tem sinais de luta antes da morte, porque sua mão direita está apertando o seu próprio rosto, né? Inexplicavelmente, entretanto, o seu, indi o seu indicador, seu dedo médio, uh, seu anelar e seu dedão estão todos apertados no seu rosto. Acho que é isso. Uh, a remoção provou ser possível revelando uh, indentões, né, alguma marca de, de alguma coisa presa, estranhas, uh, no seu rosto, na sua camada exterior da pele. Entretanto, alguma, alguma parte dessa pele uh, foi rasgada com a remoção. Tá, então eles tiraram, tá, os dedos dela estavam tipo, presos assim, é isso? E daí eles tiraram e daí arrancou um pouco da pele por causa disso. Uh, detalhes da vítima. Nome. Susan Richards, 19 anos, ocupação. Ela trabalhava no posto de gasolina. Ela nasceu em Gillette. Uh, nasceu em 1966. Hora da morte, 3.58 da tarde. Uh, notas. O fato de que o caso do Bridges não foi um acidente isolado, um incidente isolado, completamente reabriu as investigações e deixou o escritório inteiro com muito medo, né? E, assim, essa situação inteira. Uh, mudou minha percepção da realidade e eu não consegui dormir, né? Uh, todos nós esperamos que haja uma explicação para isso. Eu estive pensando em números. Uma foto do corpo de Susan está disponível no novo database da polícia sobre o código CWX23B. CWX23B. Tá, o método de decriptação decriptação é isso padrão deve funcionar, tá? Então eu vou ter que decriptar esse código CWX23B. CWX23B. Tá, vamos tentar. Não vai entrar, provavelmente, né? C, era assim, CWX23B. Era isso, né? É, obviamente não vai funcionar, tá? A gente tem que decryptar isso daqui. A cadeira gira, velho, que da hora. Tá, onde que eu vi o negócio de decryptar? Eu vi em algum lugar, mano. Ah, lembrei. Esse bagulho aqui, eu acho. É, decryption key. Tá, como é que dá pra ler isso? Tá, nós. Como representantes do Departam Departamento de Polícia de Redwood Falls, tipicamente usamos um database padronizado de códigos para acesso mais fácil à a nossa, a nossa database digital imenso, né? Nosso banco de dados né? mais fácil. Uh, de caso relacionado à mídia. Entretanto, houveram alguns casos que requerem um código sem o conhecimento, sem precisar de encriptação existe estou falando certo encriptação uh, de acordo com o RFPD uh, os códigos relacionados a mais, as fontes secretivas devem ser apresentados por empregados dentro como se, meu deus não estou entendendo por nenhuma Basicamente, tá, basicamente um código que eles usam para para não ninguém ter acesso fácil nas informações né? principalmente a mídia então se alguém quiser acessar esses arquivos tem que apresentar eles para algum oficial que eles decriptam lá o código pra conseguir acessar Que é isso que eu preciso fazer Inclusive, tá, vamos lá, letras É o CWXB23 Não, puta, já esqueci, tá, foda-se é Alguma coisa assim, letras Ah, tá, A é 1, um, Z é 26 Tá, são as letras numeradas Exemplo 8 vezes 2, 16 O H vira P Tá, calma, então H, H8 vale do, do, do alfabeto A, B, C, D, E F G H. Tá, H é a oitava letra, vezes 2 dá 16, tá? Então eu pego a primeira letra e faço vezes 2. Daí vai dar 16. Daí que é P. Então essa é a encriptação. Então o C vira, eu tenho que fazer C, que é 3 vezes 2, dá F, porque é a sexta letra. Vocês entenderam? Nem eu tô entendendo direito. Mas é isso, você tem que pegar a letra, o número da letra, fazer ele vezes 2 e o que der você conta, né? Tipo o dobro e daí vai dar a letra que você precisa. Então. O H virou P, e como H é maiúsculo, vira P maiúsculo. Se o H for minúsculo, vira P minúsculo. Meu Deus, o que, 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 que eu me meti aqui nesse jogo? Tá, e daí números 4 vira 11, 5 vira 13 e 6 vira 15. Meu Deus, por que 4? 8, 9, 10, 11. 4 a mais, 5? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Por que, que 5 vira 8, velho? Meu Deus, agora bugou meu cérebro. 4 vira 11. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 7, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 8, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ah, então 6. Meu Deus, buguei. Buguei. 6, 7, 8, 9? 7, 8, 9? Meu Deus do céu, gente, buguei meu cérebro. Tá, foda-se, vamos resolver as letras. Né? Vamos resolver as letras. Puta merda, por isso que eu virei youtuber, né? CWX. E B, né? Eu não posso esquecer o B, tá? CWX. Vamos resolver isso primeiro, depois eu vejo os números. CWX. C é F, porque. Fácil. Eu preciso anotar em algum lugar é isso, mano. Senão eu vou esquecer. Eu vou anotar aqui no meu negócio, tá? Só um minuto. Eu preciso abrir um bloco de notas aqui no meu celular, gente. Calma. F. Calma aí, cadê? Como é que eu crio uma nota? F maiúsculo. Eu acho que é maiúsculo. Tá? F. CW. W? Meu Deus, W é 24, é isso? 26, 25, 24? Não, é 23. 23 vezes 2 é 46. Mas caralho, que caralho é 46. Que caralho é 46, jogo? Como que eu vou conseguir 46, velho? Tá, eu acho que é que. Meu Deus do céu, por que, que eu me meti nisso, né? Eu acho que é que. Que é 46. Você começar do W e 46 vezes. Da Q, Q minúsculo. Daí qual que é o outro mesmo? Meu Deus, gente. CW. Caralho, por que que eu. Me... Eu espero que o jogo seja incrível. Né? O banco é curto. CW. X. Nossa, X também vai ser 48, eu acho. Não é? Eu acho que é. X é um a mais. 26. 25, 24. Vai ser 48. Então é S esse pá. Porque é dois a mais, né? Porque de 46 vai pra 48. É S ou é R? Ai, meu coração um pouco meu cérebro, velho! Caralho, velho! Tá. Eu, é é S. 48. Eu acho que é S. Ou é R. Meu Deus do céu. Tá. Deixa eu anotar S aqui ou R. S. vou botar S porque a vida é louca. Agora a questão dos números. É 23. Na verdade é 2 e 3, né? Ou é 23? Puta, agora é a pergunta, hein? É 23 ou é 2 e 3? Acho que é 23, né? Hum. 2 e 3 ou é 23? É 23, né, mano? Eu acho que é 23. Agora, pra ser 23, meu Deus do céu. Jogo, você me quebrou. Tá, então, vira FQS49D. Ou F. Puta, eu não sei nem se tá certo agora. Tá, gente, depois dos meus cálculos apurados, deu FQS49D. Se tiver errado, que provavelmente vai tá. FQS. Nossa, não é. Não é. Mas não é mesmo. Tá errado, velho. Eu não sei se é o número ou se é. Puta merda. É F. Não, calma, Não, não, não é possível um bagulho desse. Calma. Eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou. Gente, eu, já, eu acho que eu entendi a merda que eu acabei fazendo. Eu fiz uma merda completamente sem motivo algum. As letras... Eu sei porque eu errei. O F tá certo. 100% certo. Porque, enfim, não tem muito o que errar. Mas eu tô começando a contar as letras a partir, tipo, é W né? A segunda. Eu tô contando do W, mas não é do W, é do A que começa, porra. É do A. Daí, a W é a vigésima terceira, certo? Então eu preciso de 46. Se eu contar 46, ó, 26, certo? 27, 8, 9, 30, T1, T2, T3, T4, T5, T6, T7, T8, T9, 41, 2, 3, 4, 5, C. Aí eu, eu pulei um número. 100% o número, porque eu já fiz isso e deu T. Tá? Ó, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, T6, T7, T8, T9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Viu? T. Então é FT. Eu vou até arrumar na minha cola aqui. FT. Tá? FT, não FQ. FT. E daí, o próximo é X. Ah, é X?

Eu acho que eu tô certo, pelo amor de Deus, Alan, esteja certo, eu sou burro pra caralho. FTV. Aí, o B é D, porque o do. né? Ah, B é 2, vira 4. 1, 2, 3, 4, não tem segredo, D, né? Então, vira D, deixa eu botar aqui o D. D. Daí falta a questão do número. O número, eu fiz uma imbe imbecilidade sem tamanho. Porque, ó, 4 é 11, 5 é 13, 6 é 15. Ou seja. 4 uh, daí pra 11 dá 7, né? 5 pra 13 dá 8, 6 pra 15 dá 9, certo? Vai aumentando de 2 em 2, né? Só que eu peguei o 23 como um número. Como no 23, em vez de fazer. Ai, cara, dá até um soco no microfone. Acho que 2 e 3, certo? Daí, 3, se a gente pegar 3, vai dar 9, porque 11 menos 2 dá 9, né? Enfim, e o 2 vai dar 7, então vai dar 7, 9. Então, então deixa eu botar aqui que eu não botei, calma Isso daí eu tô fazendo agora Então vai dar FTV 79 79D Nossa tinha dado FQS 49D, bah o D eu acertei pelo menos né, e o F também ah, Calma lá, então é só a gente botar no PC FTV, eu tô olhando porque né, Você não vou esquecer, 79D pelo amor de Deus papai do céu Puta que pariu, Susan Casey, conseguimos. Porra, era isso, velho. Eu acertei o F, acertei o D. Vacilei aqui porque eu tinha. Na minha cabeça era 23, não 2 e 3. E aqui porque eu contei a partir do número em si, não do, do começo da porra do alfabeto, né? Burro pra caralho. Vamos ver o que, que tem nessa foto da Susan aqui. Ela que tava com o rosto, com a mão grudada no rosto, né? Hum, tá. Meu Deus, velho. Realmente, é tipo, transforma em slender. Agora, quem que faz isso é a pergunta. Alô? Boa tarde família Tá, mas o, o problema é que eu não descobri mais nada, velho tem, tem um cofre Que mais tem aqui? Tem a fita cassete que tem um negócio em branco Ai, ah, tá escrito! What? Quem tá escrito a senha? Safe É o código Senha Date on the first file Data no primeiro arquivo? Que primeiro arquivo, velho! Meu Deus. Que arquivo? Que isso? 1 34 O que é isso? Que? Mas que caralho é isso, velho? Qual que é a data no primeiro arquivo? 10109? Isso é um arquivo? Isso é uma data? Sei lá, velho! Ah, eu não enxergo, mano! Ah, fudeu. Não tem o que fazer. Não tem o que fazer, tá escuro. E que caralho é isso, velho? Mas que porra que é o chupa-cu aqui, mano? Aqui é a senha... Tinta que brilha no escuro. Ah, por isso que dá pra ler ali. É, mas eu já... já me ferrei. Já me ferrei por causa disso. Porque eu não sei o que fazer. Safe importante. Senha. Date on first file. Data no primeiro arquivo. Uhum. É, mas eu não vou conseguir pôr porque não dava. Eu devia ter botado antes. Será que é essa a data desse primeiro arquivo? É, o problema é que eu não consigo nem enxergar a data daqui, velho. Tá ali no canto. 111982. Um, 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 eu não sei nem se é isso. 111982. Um, um, Esse é o primeiro arquivo? É, né? 11982. Um, um, e aí, filha da puta? E aí, seu merda? Não tem como fazer nada pra você, velho. O que você quer que eu faça? Mano, mas que diabo é isso, velho? E eu não enxergo o co. Não, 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 nada de meia meia. Não, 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 nada de meia Puta que pariu, eu nunca vou conseguir botar isso na minha vida, velho. Gente, plano B aqui, vamos ter que trabalhar num plano. Como que apaga? Meu Deus do céu, como é que eu apago isso, pelo amor de Deus? Ai, eu apaguei, eu não sei como. Aqui apaga, tá? Calma. Ai, errei um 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 nove oito. oito. Eu abri o cofre no escuro, velho. Um revólver Puxar gatilho ba Botei a bala não, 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 se vira pra você não Vira pro bicho, caralho Meu Deus do céu, isso daqui é pior que Hand Simulator Atira Puxa O que caralhos que eu acabei de jogar? Final A. Então o jogo tem mais finais. Bom, mas eu peguei o um final bom, né? Porque eu não sei nem fazer os outros finais, mano. Porque eu matei o bicho! Era, era um monstro que roubava o rosto das pessoas. Então, velho... Eu consegui abrir o cofre, mano. Eu consegui abrir o cofre com o meu tato. Que nem tem tato, porque eu estava segurando um mouse. Eu consegui abrir o cofre com o tato. Sabe o quanto isso é incrível? Pois é, nem eu. Meu... Deus. Enfim, gente. Esse foi Location Withheld. O jogo foi interessante. Eu demorei mais do que eu deveria, porque eu juro pra vocês, é que vai ser cortado isso, eu não sei quanto tempo vai dar o vídeo. Fiquei 44 minutos teorizando sobre a teorema de Pitágoras, contando letras. Meu bloco de notas aqui tá. Eu juro que eu anotei 500 mil coisas no bloco de notas aqui, para tentar desvendar. O negócio era 500 mil vezes mais simples do que eu achava que fosse, velho. Meu Deus, era muito simples, velho. E eu fiquei teorizando sobre o teorema de Pitágoras e o Aquiles. E enfim, né? Foi bem mais fácil do que eu imaginei. Na verdade, eu tinha acertado dois, mano. É que eu vacilei no bagulho do 23 lá. Mas enfim, mano. Foi legal pra caralho. Eu não sei como são os outros finais. Mas eu tô feliz com o meu final. Matei o bicho. Deve dar pra eu morrer. Eu não sei como. Eu não sei como eu não morri, na verdade. Não era pro... Eu não sei se era pro monstro me matar. Mas o monstro ficou me olhando 40 minutos lá. Eu fiquei ok, né? Sem problema, né? Tranquilidade máxima. Mas se vocês entenderam alguma coisa extra aí que eu deixei passar, comentem, por favor. Tinha aquela tinta que tava anotada a senha, era a data do primeiro arquivo, que era um do 1 de 82. Foi bem legal, mano. Porra, o jogo foi curtinho, dá para ter mais jogo em dois minutos, se você souber o que faz. Eu terminei em 30. Que provavelmente para vocês vai ser 15, porque eu vou cortar muita parte, que eu fiquei parado sem fazer nada. Mas enfim, gente. Espero que vocês tenham curtido. Comentem encaixaram, por favor. Muito obrigado pelo seu gostei. Nos vemos no próximo vídeo. Então um abraço, falou!